Seja bem-vindo ao canal Mozuca. Este é um vídeo um pouco diferente. Eu quero falar para vocês sobre fazer compra na Amazon. Alguns produtos eu quero mostrar para vocês neste vídeo, como este sabão líquido. Aqui, ó, chegou mais um produto, eu quero mostrar para vocês. Será que vale a pena ou não fazer compra na Amazon? Eu quero mostrar para vocês neste vídeo. Deixa eu colocar aqui no canto aqui e agora eu vou mostrar para vocês o link, ó. Alguns produtos, este produto acabou de chegar. Antes de mostrar para vocês, vamos lá, vamos abrir aqui, ó. Chegou bastante rápido, em alguns dias, com o Amazon Prime. Se você não tem o Amazon Prime e quiser assinar, eu vou deixar o link também na descrição. Frete grátis, isso é muito bom, porque imagina, cada produto que você comprar tiver que pagar um frete, dependendo do frete, é até mais caro que o preço do produto. Aí eu acho que não vale muito a pena. E vamos lá, vou abrir e vou mostrar aqui para vocês. Ó, muito bem embalado, protegido. Chegou aqui, ó, cappuccino, 3 corações, 400 gramas. E se você também quiser garantir o seu, eu vou deixar o link na descrição. Pode ver o preço, ó, ele mostra aqui o preço do de 400 gramas e também o de 200 gramas. E você também pode estar comprando aqui nessa outra opção, compra com recorrência, 10% de desconto. Aí você pode selecionar aqui a quantidade, você pode escolher aqui, ó, se você quiser a cada 2 semanas, a cada 1 mês. Aí é só você programar a compra no cartão e você também pode garantir com 10% de desconto. É isso que eu fiz. Caso você tenha algum produto que você ache o preço bom na Amazon, tem vários outros produtos, como produto de limpeza, entre outros produtos, e você pode estar comprando e selecionar essa opção, aí você vai pagar mais barato. Achei muito bom o preço, gostei do preço. Eu vou deixar este link na descrição, não só desse produto, mas também outros produtos, pipoca, produto de limpeza. Compra na Amazon alguns produtos que eu acho que vale a pena. Acabou de chegar aqui e por isso que eu estou gravando esse vídeo, para mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Comenta aí se você já fez compra na Amazon, se você acha que vale a pena ou não. Vou deixar os links aqui na descrição. Eu acho que pelo preço, principalmente com esse desconto de 10%, eu acho que o preço ficou bem legal. E é isso que eu queria mostrar para vocês. Se você já é Amazon Prime, você vai pagar um preço bom e também vai ter o frete grátis. Se você ainda não é, você pode assinar, eu vou deixar o link aqui na descrição. Eu acho que vale a pena alguns produtos. Acabou de chegar aqui, ó, alguns produtos que eu queria mostrar para vocês. E conforme for chegando mais produtos, eu posso gravar mais vídeos assim. O que você achou desse tipo de vídeo? Gostou? Quer que eu grave mais vídeos assim sobre compra na Amazon ou não? Deixa aí nos comentários. Muito obrigado a todos. Este é o vídeo um pouco diferente. Espero que vocês tenham gostado. Se ainda não deixou, deixa aquele like, inscreva-se aqui em nosso canal e ative as notificações. E é isso que eu queria falar para vocês neste vídeo. Muito obrigado e até o próximo vídeo.